E aí, Pandora? Assistindo pegadinha? Tá? E aí, pessoal? Desde bebê ela gosta de assistir TV. Coloquei no YouTube ali uns vídeos de pegadinha ali. Ela sentou na frente da TV e tá assistindo a pegadinha ali. E o volume nem tá alto, nem tá. Chamando a atenção por causa do som, né? Por causa do barulho, ela tá ali sentada assistindo TV, assistindo as pegadinhas. E aí, Pandora? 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 Tá assistindo TV, Pandora? Nem me olhou agora. Tá concentrada lá nas pegadinhas. Ela viu o cachorro lá na pegadinha. Que houve, Pandora? Tinha um cachorro lá na pegadinha? Tinha um cachorro lá? Tinha? É, pessoal, dê um like aí, compartilhe, deixe seus comentários, um abraço, até o próximo vídeo.